o site do Simpro, né? Lá tem um vídeo intitulado O que é bom para o dono é bom para a voz. E trata justamente de uma questão muito séria para os professores, que é a questão da ferramenta maior do professor, que é a sua voz. E o professor, depois de 10 anos dando aula, perde voz, não consegue mais falar num tom mais baixo. Bom, é fundamental no processo pedagógico, seja para encantar os alunos, seja para estimulá-los a viajarem para dentro de si mesmo, elaborarem as informações e desenvolverem um raciocínio complexo, multifocal, multiangular e não unifocal, simples e linear, baseado no fenômeno ação e reação, que os professores saibam usar bem a sua voz. E usar bem a voz, em primeiro lugar, é poupá-la. Em segundo lugar, é usar uma flutuabilidade. Professor, enquanto fala, tende a expressar emoção. E quando nós expressamos emoção, não dá para se linear. Por exemplo, ao falar sobre o átomo. O átomo é formado de prótons, nêutrons e elétrons. Mas, de repente, o professor sai daquela tonalidade e começa a aumentar um pouquinho o tom de voz. Nós devemos indagar o que é o átomo. Como ele se constitui? Quais são as suas partículas? Então, ele faz uma expressão facial e uma voz flutuante. Além disso, o professor deveria usar a sua voz para comunicar aquilo que o dinheiro não compra, comunicar o capital das suas experiências, falar das suas lágrimas, para que seus alunos aprendam a chorar as deles. Ou seja, metaforicamente, falar de alguns dias tristes durante a exposição em sala de aula, seja no ensino fundamental, médio, universitário, para que os alunos aprendam a entender que ninguém é digno do pódio se não utilizar os seus fracassos para conquistá-lo. Por isso que estou escrevendo o livro Petrus Logos, Os Inimigos da Humanidade, que deve ser um filme, deve ser filmado em Hollywood, em inglês, porque há produtoras de Hollywood interessadas em filmá-lo. Petrus Logos fala sobre o aquecimento global, as consequências para as crianças e adolescentes, e fala da falha da educação em não formar pensadores que tenham caso de amor com o planeta emoção e com o planeta Terra. Eles vão aprender a usar a sua voz, o instrumento da palavra, para encantar seus alunos e se tornarem pensadores com consciência crítica, gestores da sua emoção. Por favor, use a sua voz para fazer a diferença, para formar mentes brilhantes com uma emoção saudável. Um forte abraço a todos vocês e Petrus Logos está saindo no final de julho. Espero que vocês leiam e possam utilizá-los em sala de aula e encorajar seus alunos a fazer essa viagem. Muito obrigado.